Vamos assistir junto e comentar o melhor vídeo documentário que eu conheço sobre valor e saúde. Vem comigo! Boas-vindas para todo mundo, meu nome é Lucas Nobre, sou médico administrador e aqui no canal a gente fala sobre medicina, temas de saúde e impacto sobre todos os nossos pacientes. Hoje nós vamos ver um vídeo documentário que é o melhor que eu conheço quando o tema é VBHC, valor em saúde. Esse vídeo documentário ele é originalmente em inglês, foi apresentado pela Health Catalyst e se chama Measured Outcomes, Resultados Medidos, A Future View of Value-Based Healthcare, uma visão futura do que é cuidado em saúde baseado em valor. Esse vídeo ele é originalmente em inglês, mas através do sistema do YouTube a gente ativa as legendas em português para ficar mais fácil a gente acompanhar. Ele é um pouco mais longo, ele tem um total de quase 22 minutos, mas vale muito a pena acompanhar até o final. O link para o vídeo original vai ficar na descrição desse vídeo. Convido você também a ver e rever esse vídeo. É um material de maior qualidade, sem dúvida, que eu conheço até o momento, produzido relacionado ao tema de valor em saúde. Traz os principais professores, as principais autoridades e as principais hospitais, clínicas que estão aplicando na prática o VBHC ao longo desses últimos anos. Claro que tem muito mais gente aplicando, mas esse documentário ele pinça alguns dos melhores casos que servem de exemplo, motivação para quem quer fazer uma saúde mais baseada em resultados que importam para o paciente, que é para isso que a gente está estudando medicina, para isso que a gente está no sistema de saúde, né? Então o link vai ficar na descrição, vamos para o vídeo. Healthcare has been one of the great unsolved problems in the world. We've been talking about issues in healthcare for 30 or 40 or 50 years. Costs are out of control. In the US, we're spending an unsustainable amount of money for healthcare. Lembrando que aquelas imagens anteriores eram da Harvard Business School e da Harvard Medical School em Boston. Irrespective of where in the world you are, an asthma patient is an asthma patient. Aí a gente tem o Charles River, uma visão de Boston bastante bonita. And a prostate cancer patient is a prostate cancer patient. And it has to be the goal of everybody involved in the system to optimize the quality of care and the results for that patient group. You know, when you ask what's broken in healthcare, I think there are equity issues, there are access issues and delivery issues. We will run out of money just like anybody else. Business as usual is never going to be okay again. The actual use of the word quality has created more problems than solutions in healthcare. If you don't measure things, you can't improve them, you can't manage them. If you would go a step further, and if you would have internationally outcome analysis, that would change the health system tremendously. If we would not measure and not compare and not talk to each other, we would not be as successful as we are now. If we're going to be changing things that we're doing, we want that to have an impact on the patient. Can't just be an esoteric academic impact. Value-based healthcare says that's the goal. If today you've improved outcomes without escalating any cost, you've succeeded. Today, if you've delivered equally good outcomes more efficiently, you've succeeded. Today, if you didn't do one of those two things, you failed today. Então esse mini documentário é apresentado pela Health Catalyst. Measured Outcomes, A Future View of Value-Based Healthcare, é o título dele. Aqui estão os autores e produtores desse vídeo, parabéns, ficou muito legal. E a gente vai ver ao longo do vídeo que ele pega basicamente 3 ou 4 grandes casos de sucesso relacionados à aplicação de Value-Based Healthcare. By some funny reason, I always want to be a doctor. It was just a feeling that that was the right place for me. Nesse texto não tinha tradução, mas basicamente ele falou que por algum motivo ele sempre quis ser um médico. In Germany, it's not allowed to found a clinic. It's not a tradition to have a specialized clinic on one disease. E aqui nós vamos falar então sobre a Martin Kigling Clinic, que fica em Hamburgo, na Alemanha, e que basicamente foi contra todo o status quo, como o médico está começando a falar, esse cirurgião, contra o sistema de saúde, né, com a tradição que existia no sistema de saúde alemão. That is only one of the difficulties.
But I was sure that a specialized clinic is good. I was sure that a faculty system is good and outcome is good. That are the elements. Então é interessante pensar e olhar que esse é um dos professores, na verdade, da escola da Universidade de Hamburgo. Ele chama professor Hartwig Holland e ele é um dos fundadores e idealizadores da Martin Clinic. Um dos casos da Harvard Business School que tem muito sucesso sobre o tema de value-based healthcare é baseado na Martin Clinic, que foi fundada por esse professor. I was very sure about. In those days, Holland already had the profile in Germany being one of the prostate cancer specialists. And we were running an outpatient clinic, especially for prostate cancer patients. And I was asked whether I would like to join that outpatient clinic. And I thought, yeah, that's interesting. And that was 1995. Então, basicamente, eles juntos fundaram a Martini Clinic, o Holland e o Grafen. Eles até hoje trabalham nessa clínica. Essa clínica existe até hoje, mas desde 1995. I was very lucky to convince 8 of my former Oberarzt, you would call them associate professors, to come to this clinic and stay here forever. Because if you are combined to a clinic for a lifelong, you act a little bit different than if you stay there only for 4 or 6 years. So you want your clinic to be good. Esse aqui é um insight muito interessante do Holland, que ele mostra pra gente que desde o começo o objetivo da clínica era ter médicos dessa clínica por longo tempo, no longo prazo. Ou seja, o jogo os médicos estão jogando é uma maratona, não é uma corrida de 100 metros, é um objetivo de longo prazo de você ter um comprometimento total a essa clínica, de forma com que você queira que seus pacientes ao longo do tempo voltem e indiquem outros pacientes, estejam bem de vida, estejam bem de saúde ao longo do tempo. Então esse alinhamento entre o objetivo da clínica e o objetivo de cada médico dentro da clínica, ou seja, ter um turnover, uma troca de médicos baixa, aconteceu desde a fundação da Martini Clinic. Para quem não sabe, grande parte das clínicas e consultórios não são assim. Eles são normalmente têm um giro alto dos médicos. Trabalham por 2, 3, 4, 5 anos numa clínica, depois o médico já muda para outra clínica e assim por diante. Então, ao longo da vida de um mesmo médico, é comum vê-lo, ou médico ou médica, né? Vê-lo ou vê-la migrando de clínicas, migrando de hospitais e assim por diante. Então, nessa Martini Clinic, o objetivo foi desde o começo manter os médicos fiéis à mesma clínica ao longo dos anos. Usually you kind of use your position in a hospital to make your personal career. If you know that you stay in a hospital for, let's say, 5 years, 7 years, and then you go away, the motivation of starting long-term projects, studies, for example, that need 10 years to bring you results, is not very high. De novo, a importância de fazer o alinhamento de longo prazo para você trazer resultados para os pacientes, para a saúde dos pacientes e para a clínica como um todo, em termos de pacientes atendidos com qualidade, qualidade entendida como um resultado de saúde que importa para o paciente. Leading surgeons are equally ranked, are equally paid, and every decision is made in consensus of all these 10 leading surgeons. Ou seja, ele está falando que existem alguns cirurgiões, tem os 10 cirurgiões líderes da Martin Clinic, e eles têm a mesma posição hierárquica, o que é totalmente incomum em relação à tradição da Alemanha. Na Alemanha, normalmente, você tem uma hierarquia muito clara entre os médicos e outros profissionais. Entre os médicos mesmo, quem é mais velho, quem é mais experiente, sempre está no mais topo nível dessa hierarquia. Na Martini Clinic, eles falaram que não é assim. Todo mundo tem o mesmo nível hierárquico e todo mundo está vinculado à clínica tendo o mesmo nível de pagamento, o mesmo valor de pagamento mensal de remuneração. The faculty system has many, many advantages. In this very, very small field of prostate cancer, each of us has specialized in a subspecialization. So one is very interested in genome analysis, the other in the development of new imaging systems. And there are many, many new drugs coming up for advanced disease, and one is an internationally recognized expert in this. So when I come every morning here to the Martini Clinic, I meet at 7 o'clock 10 international experts, and this is fantastic. This is intellectual stimulation, and this is fun.
Então, uma coisa que ele tá falando aqui é que, na verdade, esses 10 cirurgiões-chefes e toda a equipe, além desses 10 cirurgiões que compõem a clínica, eles são subespecialistas dentro da área de tratamento, né? Que a gente vai verificar aí que principalmente são prostatectomias, realizações de cirurgias de próstata, quando tem indicação para pacientes que têm normalmente câncer de próstata. E cada médico tem uma subespecialidade, é reconhecido mundialmente como líder naquela área. Ou seja, quando eles fazem essas reuniões aí matinais, semanais, o que acontece é que ele acaba tendo a possibilidade, cada um ali tem a possibilidade de discutir em alto nível, em nível de internacional, como se fosse num congresso, o debate e a debater e a discutir um caso para entender o que é melhor para aquele paciente. Só que o que está sendo discutido com 10 lideranças mundiais nas respectivas subespecialidades e verificando o que é mais adequado para aquele paciente em questão. Isso, para quem não era da saúde, não é nada óbvio. É muito difícil você ter uma clínica em que você tem grandes cirurgiões subespecialistas numa determinada área focada numa mesma doença. Normalmente o que você tem são cirurgiões de especialidades diferentes se juntando na mesma clínica. Ter esse nível de conversa e esse nível de discussão de caso já começa a ser um grande diferencial com competitivo da Martin Clinic. The mission of the Martini Clinic is to improve prostate cancer treatment. We want to have the optimal treatment for each patient. Well, in Germany, the average rate of prostatectomies per year is below 50 for the whole hospital. I perform usually. Então, o que ele está falando? Na média, na Alemanha, em torno de... Em cada hospital, se você for ver, em cada hospital, não é clínica, cada hospital, a média, na época da que estava sendo feita essa entrevista, era de 50 prostatectomias, 50 cirurgias de próstata por hospital. E agora ele vai falar quanto que ele realiza, só ele, por ano. Two radical prostatectomies per day, so I perform over 300 procedures per year. Ou seja, ele sozinho performa, junto com a equipe, obviamente, da clínica, 300 procedimentos por ano. Ou seja, ele, só os procedimentos que ele faz, está acima mais do que 6 vezes da média hospitalar de realização de prostatectomias na Alemanha. Então você tem um volume muito grande nessa clínica, e não só na clínica como um todo, como por cirurgião. Então, os cirurgiões dessa clínica, obviamente, estão muito mais treinados, eles fazem um volume de cirurgias muito maior do que, muitas vezes, vários hospitais da Alemanha. Faz com que cada cirurgião tenha uma curva de aprendizado bastante interessante, esteja na fronteira do conhecimento daquela aplicação cirúrgica. Só para vocês terem uma ideia, isso não é comum, tá? Um volume cirúrgico tão alto aqui no Brasil ou em outros países por cirurgião. Started, we did about 200 cases a year, which was a lot at that time. Now we do 2,200. We are by far the biggest now in the world. A tradução ficou incorreta, ele falou 2,200, que dá 2,200 casos por ano. Então, basicamente, o que eles acabou de falando é que eles são os maiores do mundo na época dessa entrevista. Nesse tipo específico de procedimento que se chama prostatectomia, retirada da próstata. Então, é de uma certa forma algo bastante importante se notar, que você tem uma clínica com um número tão grande de realização de cirurgias nesse ambiente dessa clínica em Hamburgo, na Alemanha, que chama Martini Clinic, e você tem esse número tão avassalador que é muito maior do que o de cirurgias de vários grandes hospitais ao redor do mundo. Every half year, our surgeons compare each other in terms of the quality they have achieved in their patients, outcome qualities. And this is a certain culture which you won't find anywhere else. Aqui entra a parte de valor em saúde, que até agora a gente está falando de volumetria, de volume de cirurgia, de procedimentos, e de uma questão de cultura organizacional, como que ela é organizada, essa clínica. Agora nós vamos falar da parte de resultado. O que eles fazem de diferente de que em vários outros lugares do mundo, que é medir os resultados de saúde que importam para os pacientes, e que a gente vai ver agora. Outcome measurement is for me the basis for improvement. You cannot improve if you don't know the results. It's not just an obligation. It's fun. It's thrilling to know the results as a basis and to see how you improve. We would be absolutely stupid if we would not do that. It's a part of our
of our profession. Então aí entra uma questão que na administração fala assim, o que não é medido não é gerenciado, o que não é medido você não consegue melhorar resultado. E aqui ele está falando, a gente precisa medir resultado em saúde, porque nosso objetivo é melhorar esse resultado de saúde para o paciente. A gente quer que nossos pacientes estejam melhores em termos de saúde depois de fazer esse procedimento. Então a gente tem que medir como eles ficaram depois desse procedimento quantitativamente. In the Martini Clinic, we collect positive margin rates, nerve sparing rates, continency rates, and patient-reported outcome measures. Ou seja, o que ele falou agora? Ele falou que eles coletam algumas medidas de resultado que tem a ver com o procedimento cirúrgico, em quantas vezes ocorreu a lesão do nervo, que isso pode levar a incontinência, a impotência, no caso do pós-cirúrgico do paciente. Mas eles medem também o quanto o paciente teve de continência urinária ao longo do tempo e outros resultados qualitativos de qualidade de vida. We start with the first questionnaire 7 days after surgery, then half a year after surgery, and then every year when the surgery is over. We have patients who receive it for 20 years now. It's not only important to get your outcome data, they have to be taken by standardized criteria, so that you can compare these results in Hamburg, in Munich, in Berlin, in Copenhagen, in New York, or wherever. So you need standardization of the outcome evaluation. In Germany, in 2012. Ou seja, aqui ele introduz um conceito extremamente importante. Ele fala que é fundamental medir, e eles estão medindo isso já há muitos anos, na verdade décadas. São os primeiros a medir na área de urologia de uma forma sistemática para todo paciente esses resultados. Ele está falando que o paciente recebe essa pergunta, né? Esse questionamento sobre como ele está ao longo do tempo, depois de 7 dias, depois de alguns meses, depois de alguns anos, e sempre recebendo esse acompanhamento, e depois esse dado é padronizado e tratado para que seja feita a possibilidade da comparação entre como a Martini Clinic está em relação aos melhores centros do mundo, para você entender se o paciente está saindo em termos de incontinência urinária, em termos de impotência, melhor do que em outros lugares do mundo. There were 25,000 patients treated for a radical prostatectomy. Only 32.8% were treated with a nerve-sparing procedure. That's very low, a third. In the Martini Clinic, the rate of nerve sparing is 88%. We can leave the nerve at least at one side inside the body. So the functional outcome for the patient and the quality of life is much bigger here. As soon as a prostate is taken out on the table and we have done the nerve sparing, we give this prostate to the pathologist under the microscope. E aqui tem algo bastante importante. A clínica, ela é integrada com algum dos serviços que ele vai mostrar agora. Um deles é você fazer a biópsia da próstata no intraoperatório, ou seja, durante o procedimento cirúrgico. E a avaliação é feita pelo patologista já durante o tempo da cirurgia. Ou seja, enquanto o paciente está sendo operado, se tira a conclusão através dessa visualização pelo patologista da biópsia que foi feita durante a cirurgia, se vai ter que ser feito algum procedimento ou não durante a cirurgia. Isso faz com que o patologista tenha que estar próximo à clínica, próximo ao cirurgião, para que já faça análise ali na hora, e ao mesmo tempo seja tomada a melhor conduta durante o mesmo tempo cirúrgico. Isso faz com que se ganhe eficiência. Isso acontece em vários dos principais centros de saúde do mundo, mas é incomum disso acontecer numa clínica desse tamanho, mas como ela tem esse volume grande, tem essa preparação grande, eles conseguem fazer com que tenha essa alta qualidade de processo. A special extensive frozen section workup of the prostate, he can tell me if the cancer has attached the nerve site. And the frozen section is so important that we said we must find a way to harbor the specimen, and then we make color on the capsule of the prostate, send it to frozen section, and they give us in 30 to 45 minutes a clear result whether we can take the nerves away. That's very important for patients, they might lose their potency. But we only take it away when there is cancer. And that is a very, very important step during the procedure. 98. Ou seja, como é feita essa análise durante o intraoperatório,
durante o momento que o paciente está sendo operado, é possível tomar essa conduta se deve-se ou não retirar a próstata toda, sabendo que em alguns casos em que se tira a próstata, aumenta a chance de ter lesão de nervo relacionada à maior impotência e incontinência urinária de paciente. 8% of our patients would recommend this clinic after they have been treated here to their friends or relatives. And I'm also proud about that. Aqui entra um item importante também de lembrar. Ele fala que 98% dos pacientes recomendam a clínica para os amigos e familiares. Isso daqui não é uma medida de resultado em saúde, é uma medida de experiência de paciente. Então aqui é algo importante, isso deixa ele orgulhoso, mas é importante a gente lembrar que isso não é resultado em saúde, isso tem mais a ver com experiência do paciente, se foi ou não uma boa experiência. A gente tem que sempre lembrar que um paciente, como existe uma assimetria muito grande de informação entre o nível de conhecimento do cirurgião ou do médico e do paciente, que não é especialista e nem deve ser, obviamente, naquela determinada doença que ele tem, muitas vezes o paciente tem um mau tratamento, mas ele tem uma ótima experiência e recomenda para os pacientes, para outros colegas e familiares, um procedimento que foi ruim, na verdade, para a saúde dele, porque ele tem pouca informação sobre aquele procedimento devido a essa assimetria de informação. Então, por si só, a experiência do paciente não significa muito em termos de resultado de saúde de verdade. Resultado de saúde medido como incontinência urinária, nesse caso, impotência depois de 7, alguns meses, alguns anos, para verificar realmente aquilo que importa para o paciente em termos de resultado de saúde, não só a experiência, mas em resultados palpáveis e quantitativos de saúde, padronizáveis, que impactam na vida dele, como que foi o resultado daquele procedimento cirúrgico. This is a very, very unusual figure. The thing I like most is to be in the operating room. I like to be there. I like to see a problem. We know that there's a problem. We have proven it. We have the possibilities to get rid of the problem. That's a very practical standpoint, but it's very satisfying. Bom, esse primeiro caso eu acho muito interessante. Primeiro, é Hamburgo, na Alemanha, então, sistema hierárquico de saúde em que um time aí inovador, no meio da década de 90, começou a fazer procedimentos cirúrgicos, tentar chamar os melhores especialistas para essa clínica e começar a medição padronizada e sistemática de resultados. Uma das coisas interessantes da Martin Clinic, abordada no caso da Harvard Business School, é que eles têm um bioestatista, ele tem um especialista da área de estatística e medicina, né, da bioestatística, para analisar toda a coleta de informação que é feita dos pacientes, para ao longo do tempo avaliar se está ou não melhorando, ou se estão ou não melhorando os resultados de saúde dos pacientes da clínica. E caso não esteja melhorando, é intentado, na clínica, tenta-se descobrir o porquê para fazer melhoria de processo, ou treinamento de pessoal, treinamento de equipe, para que voltem a melhorar os resultados. Agora vamos ver um outro caso aqui em Boston, essa cidade linda e maravilhosa. We believe that outcomes are the true measure of quality. How well did the patient actually do in a holistic sense in terms of their medical problem? Essa aqui é a entrada da Harvard Business School em Boston. Relative to how much did it cost us to deliver those outcomes? And that has not been the definition of success and failure in healthcare organizations. Once you sort of realign and start to understand, well, actually, value is the central goal of any healthcare organization and any healthcare provider, then you have to ask yourself whether all the other dimensions of how we go about delivering healthcare actually are aligned. Então, uma coisa bastante interessante que o Porter aí falou, o Porter que é um dos principais professores da área de saúde e ele é um dos autores, junto com a Elizabeth Eisenberg, desse livro que está aqui na parede aqui, que é o Redefinindo o Sistema de Saúde, Redefining Healthcare, Redefinindo os Cuidados em Saúde, né, o título desse livro, em tradução livre. Uma das coisas que ele fala é que existe um desalinhamento de interesses na área de saúde e que quando você vai fazer uma análise racional, esse desalinhamento, na verdade, ocorre porque você não tem um objetivo comum, e quando você vai analisar qual que é o objetivo comum, na opinião dele, deve ser criação de valor para os pacientes. Como você não tem a definição clara desse objetivo, você fica com players, com hospitais, clínicas, plano de saúde, seguradoras, médicos, pacientes, cada um com incentivos diferentes para atuarem de forma divergente, com objetivos conflitantes, muitas vezes. Isso faz com que não se aumente o valor para quem mais importa, que no caso é o valor para o paciente.
Me, value-based healthcare is much about moving away from standardizing processes into deciding what are the most important outcomes that we can measure per medical condition for the patient. You decide the best way to give that outcome. And you look into your own processes and see how can I and how can we in our organization work in order to improve the outcomes. Uma coisa muito interessante aqui, que é a presidente do ITHM, que é a International Consortium for Health Outcome Measurements, ela mostrou pra gente aí, ela falou que é importante ter essa cultura de medição de resultados para que cada um ofereça o cuidado da forma que entende que é a melhor possível. E isso, obviamente, a gente tem a cultura na área de saúde de fazer... ter práticas baseadas em protocolos, mas não protocolos quaisquer tirados da cabeça de alguma pessoa. Protocolos que são baseados nas melhores evidências científicas, clínicas disponíveis naquele determinado momento. Então, você faz esses protocolos baseados nas melhores evidências científicas disponíveis, mas o que é mais importante é você medir o resultado para você verificar se esses processos precisam ser ou não ajustáveis e ajustados e melhorados para que você tenha melhores resultados. Se você não mede o resultado, você não consegue ter aquela informação que você precisa para mudar os seus processos de saúde. Our perspective is that we've tried incremental fixes and each of those incremental improvements might have had a minor impact, but they haven't addressed the fundamental problems in the structure of the system. Value-based healthcare is a redesign of the system as a whole, with value at its center and measurement of value as a kind of oil that can grease the engine of competition and improvement. One of the exciting aspects of value-based healthcare is that you define success as the end result, or quality as the end result, and that's why it becomes extremely powerful for those who have implemented it, such as the Martina Clinic in Hamburg. Então aqui a gente está de novo falando que é muito importante a gente medir o resultado, porque a gente considera na área de valor em saúde que são os resultados que nos guiam na melhoria contínua. Se a gente for falar de PDSA, né, aquele processo de melhoria contínua em que a pessoa planeja, que a pessoa faz, em que a pessoa checa ou estuda o que ela está fazendo, e aí depois ela age para melhorar. Então a gente verificar essa roda de melhoria contínua. Para a gente ter essa melhoria contínua, a gente precisa medir os resultados. E para medir os resultados, a gente precisa saber como medir de forma padronizada, específica para cada condição médica, para cada condição clínica, porque cada condição clínica tem seus resultados específicos. Não dá para comparar os resultados de uma cirurgia cardíaca com os resultados de uma fratura de tornozelo. Cada condição médica específica deve ser avaliada especificamente quais são os resultados mais adequados a serem medidos, padronizados internacionalmente, para que a gente possa comparar quais são os melhores serviços a serem oferecidos para aquela população. For me, the strength of the Martini Clinic is they're always coming back to have we gotten better outcomes for our patients? Can we do this more efficiently? And it's just the nature of things that as they've gotten better, more people have wanted to be treated there, and now they're the biggest prostate cancer center by volume in the world. I think you're going to see a new generation of clinical leaders who approach this very differently. I think we're going to see hopefully more Dr. Hulans who understand that being a department chief is great at some theoretical level and it's very prestigious, but ultimately, what more legacy, what more prestigious thing that could you possibly do in life than lead a team that produces spectacular innovation and value in care. I mean, for a major disease that afflicts human beings, what a legacy that is that Dr. Hulman has created. Então, aqui tem algo extremamente interessante que o Porter fala, que é ser chefe de departamento, que é o que muitos médicos almejam em uma grande universidade, como a Universidade de São Paulo, qualquer grande universidade no Brasil ou fora do Brasil, é um grande objetivo de muitos médicos. Mas uma vez que a pessoa te atinge como chefe, normalmente ela carrega aquele título de uma forma hierárquica. E muitas vezes a pessoa até sai do front de fazer os procedimentos, fazer cirurgia, atender paciente. Muitas vezes ela acaba ficando numa esfera mais consultiva. Mas o que
tem de mais importante aqui, segundo o Porter, do que você garantir que um chefe de departamento e toda a hierarquia, né, todo mundo daquele departamento, tenha uma medição constante de resultado e mostre os melhores resultados do país, daquele continente ou mesmo do mundo? Tem algo mais excitante, mais inovador do que isso? Do que ter um título na frente da porta ou no cartão de visita? Você ter, na verdade, os melhores resultados medidos de forma padronizada e independente para que sejam comparados com de outras pessoas, de outros países? É esse o desafio que Porter faz. At Boston Children's Hospital in the Department of Plastic and Oral Surgery, we have 9 full-time surgeons. It's the largest pediatric plastic and oral surgery department in the world. And we do a broad range of things, from hand surgery to cleft and craniofacial and vascular anomalies. So it's a very broad-ranging specialty and department. Aqui, esse John Mayer é um dos médicos, então, do Children's Hospital. E ele tem um dos casos também estudados durante o curso da Harvard Business School, sobre o Children's Hospital, é sobre a aplicação do TDABC, o Time Driven Activity Based Costing, né? O sistema, a metodologia de contabilidade baseada em atividade dirigida pelo tempo, direcionada pelo tempo, que é utilizada no VBHC, que é utilizada no Valor em Saúde. Tem um caso específico da Harvard Business School que é sobre um projeto que o John Murray, esse cirurgião, aplicou no Children's Hospital. For my particular specialty, I have patients with a very specific anatomic issue that they need help with, and in 1 or 2 or 3 or 4 hours, you fix that problem and you can have an impact on them for the rest of their lives. So that's really rewarding for me, and it's also, you know, you can see what that does for families and how grateful they are. In the past, we've had a system that reimbursed based on quantity of product, and there was no mechanism to analyze the patient experience. And aqui entra uma coisa bastante interessante, como ele está comentando sobre o reembolso, né? Sobre a forma de pagamento do médico ou do profissional de saúde, que sempre foi relacionado a pagamento por procedimento. É o chamado fee for service, ou seja, quanto mais procedimentos são realizados, mais aquele profissional de saúde recebe. E nunca se teve até o momento, né? Até como ele está comentando aí na época dessa entrevista, um mecanismo para se remunerar os profissionais de saúde, médicos e outros profissionais, baseado em valor entregue por paciente. And there really wasn't even a mechanism to analyze the outcomes. So outcomes are critical because you make decisions and you change practice based on outcomes. Now, outcomes that matter to patients are more important, and I think that's obvious because if we're going to be changing things that we're doing, we want that to have an impact on the patient. Então aí a importância da gente, esse foco aí do cirurgião no resultado para o paciente. The really complex patients, the complex craniofacial patients in my practice, for example, you take care of these patients for weeks or months, and there are often dozens of different clinicians involved. So getting a better understanding of where the cost drivers are can be critical, and how you might provide better care more effectively, less expensively. I think one of the most exciting things at Boston Children's Hospital is that we have a leadership team that believes in linking quality and safety and outcomes with cost. Então aí entra uma questão bastante importante, né? Que esse projeto do Children's Hospital que o John Mayer ele desenvolveu tem a ver justamente com estudar os resultados de saúde na área dele e os custos envolvidos em entregar esses melhores resultados de saúde na área de cirurgia oral e craniofacial em crianças. It's quite a big movement if you look at the side here. As a clinician and a researcher, your natural tendency is to try to collect as much data as possible. Yeah. Okay, let's do the other medial orbit. What is holding us? Yeah, it's the back of the maxillary sinus and the pterygoids. What I found going through this process is that more information is not necessarily better, that collecting the correct information is what's important, and actually the minimum data set is probably important. Aqui entra algo bastante importante, né? Que talvez o que seja mais importante aí é fazer as coisas de uma forma simples e que funcione. Having information that flows in both directions,
having information that I, as a chief, can look at in real time and can look at costs in real time and overlay that with outcomes metrics in real time. And that's where you're gonna see improvements. There we go. Okay. That helped. The arithmetic differences that we used to chase in cleft lip repair are usually relatively meaningless to the patient. They want to be able to speak, they want to be able to swallow. They have their own way of analyzing how they look in the mirror, and it's very different from the way we measure it with calipers. Aqui é um aspecto extremamente importante. A forma com que um cirurgião aborda um problema de saúde é muito diferente da forma com que um paciente está vivendo aquele problema de saúde. E é isso que ele está comentando. Quando ele fala do paquímetro, né, que nada mais é do que uma régua mais precisa, então ele está falando que a forma com que os cirurgiões medem as distâncias, né, do rosto de uma criança com os paquímetros, com as réguas, e que muitas vezes nos artigos científicos, nas sociedades médicas, acabam sendo como sinônimo de um bom ou mau cirurgião, muitas vezes não representam nada para o paciente que está muito mais preocupado na aparência, na forma com que ele vai conseguir ou não engolir, na forma com que ele vai conseguir beber um determinado líquido, até uma vida que muitos a consideram normal. Então é importante ter esse alinhamento e resgatar que o que importa no final não é a medição de paquímetro apenas, pode até ser feita, mas a gente tem que voltar a dar valor. Realmente, gente, tem que valorizar o que o paciente quer e o que o paciente deseja em termos de resultado de saúde que vai mudar a sua vida. It can't just be an esoteric academic impact. We want it to be something that changes the human condition. I think all roads point to outcomes. And that's why in our group here, we are so obsessed with outcome measurement. And any children's hospital and a place like Boston Children's, I mean, they're in the crosshairs of everybody trying to reform healthcare. Rather than go in denial and say, oh, look at our reputation, look at our published papers, oh, look at our rankings, we're number one in 92 of 93 things. Aqui entra uma questão importante, né? O Children's Hospital é considerado por muitos anos como o melhor hospital dos Estados Unidos, né? O Children's Hospital Boston. Ele sempre está entre as 10 primeiras posições, né? Na maior parte das vezes, mas muitas vezes ele já ficou entre o primeiro, como sendo o primeiro. Então é bastante interessante, né? Você verificar o Porter falando, né? Não é só isso que importa, né? Esses rankings de qual hospital é considerado melhor, a menos que esses rankings estejam considerando qualidade em saúde, olhando para os resultados que realmente importam para os pacientes, ou seja, valor em saúde de forma parametrizada, de forma ajustada por complexidade de paciente. Então, esse ponto é bastante interessante, porque muitas vezes um hospital galga uma posição num ranking qualquer, de alguma revista, de algum jornal, do que é que seja, e usa isso como argumento para não medir resultado ou para não prever novas melhorias. A gente sabe que qualquer hospital do mundo, ele mesmo sendo excelente, ele vai precisar, ele tem procedimentos, itens que eles podem melhorar nessa ideia de melhoria contínua com foco no resultado para o paciente. Instead of that attitude, which a lot of academic medical centers have adopted in this last decade, Boston Children's, I think, and the leaders there, people like John Miro, have said, look, we've got to demonstrate that we actually deliver value. And by the way, we could probably do better. They're a wonderful example of value-based healthcare in process. Aqui entra algo muito interessante dessa crítica do Porter, que eu acho muito engraçado, muito interessante, que ele está falando, né? Então, não é porque um hospital é super bom, está entre os melhores dos Estados Unidos e tal, que você não pode ter um professor aí como o John Mayer, que é um cirurgião, e que ele está focado em verificar os resultados de saúde que realmente importam para os pacientes e medir, para ver se realmente são os melhores resultados disponíveis no país, né? Porque você pode muito bem encontrar num determinado centro médico de excelência acadêmico, seja ele lá em Boston, no Children's Hospital, seja aqui no ICR, no Instituto da Criança, da USP aqui de São Paulo, no Hospital das Clínicas de São Paulo, que é uma das referências do país, ou qualquer outro departamento, o INCOR, o ICESP e assim por diante, que são líderes nas suas determinadas especialidades a nível de Brasil e do mundo, você pode
olhar para esse hospital, pegar o INCOR, por exemplo, e falar, nossa, aqui tem o melhor tratamento para infarto. Tem um melhor tratamento para o paciente que chega infartando no hospital. Ah, é? Será que realmente tem? Vamos medir para ver se tem? Porque seria muito interessante notar que um grande centro hospitalar com um grande renome talvez não tenha o melhor tempo. Isso pode acontecer, isso acontece. Então, assim, a gente só vai saber se a gente pode melhorar ou não fazendo a medição do resultado que importa. E para isso a gente precisa de um pouco de humildade, a gente não ficar só preso ao que tem de legado e ao que tem de marca de um determinado centro acadêmico ou centro hospitalar. A gente tem que ter humildade de medir resultado. E é isso que é super elogiável nessas iniciativas aí, como do John Mayer no Boston Children's Hospital. Isso é algo extremamente interessante de se notar. My personal mission is always the patient focus. Agora a gente mudou então, nós estamos na Suécia. Whenever I practiced as an OBGYN, I always ask myself, would I do this to my sister? Um item importante que eu acho muito interessante, até engraçado de falar sobre o para finalizar aquele caso ali de se sair do hospital, né? Mesmo sendo um grande hospital e tentar medir resultado é super importante, é que no caso de Boston, tem um ponto ainda mais interessante ainda, é que se a gente for considerar quem é o pai da mensuração de resultado em saúde, quem seria o pai do VBHC, do valor em saúde, ele foi um cara formado em Boston também. Se você procurar aí na internet, o nome dele era Ernest Emery Codman. E o Ernest Codman, ele foi uma pessoa que se formou lá no Harvard College, fez Harvard Medical School, e ele foi expulso do principal hospital dos Estados Unidos na época, era o MGH, o Massachusetts General Hospital, que ainda existe, é um dos principais hospitais melhores dos Estados Unidos, porque ele quis começar a medir resultado no MGH. Ele fez uma padronização que ele achava que devia ser aplicada e os pacientes deviam ser acompanhados desde que eles saíssem do hospital para ver o que aconteceu depois que eles saíram do hospital, se eles realmente melhoraram ou não. E ele basicamente colocou em voga, ele fez basicamente o que o John Mayer estava fazendo no Children's Hospital, ele fez isso, só que 100 anos atrás, né? Ao redor de 1912, 1913, 1914 em Boston. Ele basicamente foi ostracizado, ele foi expulso do MGH. Então é um pouco até, chega a ser até um pouco interessante, né? Assim, cômico, engraçado. Que o Ernest Codman, ele estava cerca de 100 anos à frente do pensamento, né, da época dele. Então ele realmente tinha uma visão de muito longo prazo, e agora hoje a gente vê como faz sentido essa questão do Ernest Codman de fazer o acompanhamento dos pacientes. Ele viu isso no início de 1910. É algo assim extremamente interessante saber que lá em Boston também está fazendo isso e tem essa fagulha de novidade aí de reativação dos conhecimentos e das ideias do Ernest Codman. Se puder e tiver curiosidade, dá uma olhadinha em Ernest Codman no Google. Tem bastante informação interessante sobre ele. Is this what my sister would have wanted? That's, I guess, the patient focus. But I try to make it as close to myself as possible. When I came aboard in the fall of 2012, the situation at the hospital was stable, but that was not good enough to challenge the future, because we will run out of money just like anybody else if we can continue working the way we do. So we needed to take the next step in delivering better value per resource used. Então aqui a gente está num outro contexto agora, num hospital na Suécia. The large inefficiencies are when the results are poor, because then you use resources and don't get any value for it. So we needed to improve our results and the quality of care, and we needed to do that in order to be prepared for what's coming ahead of us. Então, basicamente, aí a mudança nesse hospital da Suécia está vinculada à necessidade de gestão, melhor gestão dos recursos, de não ter recursos suficientes, então por isso está procurando os melhores resultados para os recursos disponíveis. Isso é uma das mensurações básicas de eficiência, né? When you think about value-based healthcare, I used to call it the
cultural journey. You should change the culture of how you think in healthcare. And this journey decides in the leadership. And then you can go down. Aqui entra uma coisa fenomenal. Parece muito simples, mas mesmo para quem é da área de saúde, para quem era de administração, talvez não seja tão óbvio. E isso que ele está comentando. Existe uma necessidade de mudança cultural para você implantar uma cultura baseada em resultados em saúde. Porque as pessoas estão e os sistemas estão acostumados a ser remunerados por procedimento e não pelo resultado daquele procedimento. Então, mesmo que você mostre que aquilo, que aquele resultado, ele é possível de ser comparado, você pode ter uma estratificação de risco, ou seja, comparar pacientes com a mesma complexidade, verificar entre eles como eles evoluíram, e diferenciar essa comparação dos pacientes com uma complexidade menor ou maior, ou seja, comparar pacientes com complexidades diferentes entre si e não misturá-los numa mesma avaliação, mesmo que você mostre estaticamente, é possível se fazer, faz isso em estudos, de forma rotineira na área de saúde já. Mesmo que você mostre isso, é preciso que haja essa mudança cultural. E se você for pensar na mudança cultural, não adianta você ter um médico ou um profissional de saúde alinhado na ponta, num hospital, num serviço de saúde, numa clínica, numa operadora, num plano de saúde, se você não tiver a liderança. E aí que na liderança nós estamos falando do mais alto nível. A liderança no mais alto nível precisa estar alinhada com essa mudança cultural. Porque envolve uma mudança no economics, no business economics ali, no mudança da forma como se ganha dinheiro, no modelo de negócio, no modelo de remuneração, no modelo de oferecimento de cuidados de saúde daquele serviço, daquele hospital. Então isso muda totalmente o jogo para a instituição e para aquela organização. Então não adianta ter uma pessoa com um projeto isolado tentando fazer VBHC ou valor em saúde. É preciso que exista, segundo essa pessoa que está sendo entrevistada, uma mudança de liderança no topo e para que essa liderança consiga determinar as mudanças e a colaborar e possibilitar que os projetos aconteçam ao longo de toda aquela organização. Isso parece básico, mas não é. Se você não tiver o buy-in, né? Se você não tiver a liderança dentro desse projeto de mudança cultural, dificilmente um projeto relacionado a valor em saúde vai ser bem sucedido. To create an organization that people actually want to deliver better outcome for the patients. It was processed. Aqui é muito interessante, porque quem não é da saúde vai pensar, poxa, é óbvio que um hospital, uma clínica, uma organização de saúde quer entregar melhores resultados de saúde. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Os incentivos, eles são tão díspares, eles são tão diferentes, que você pode ter muito bem um hospital, um plano de saúde, uma seguradora, atuando na área de saúde e ganhar muito dinheiro com a doença dos pacientes e com os pacientes evoluindo mal, e não com eles melhorando ao longo do tempo. Então pode parecer óbvio para quem é fora da saúde, mas na verdade não é. Existem tantos conflitos de interesse na área de saúde que muitas vezes você precisa ter esse alinhamento que é o valor em saúde, o VBHC traz, ele não é óbvio, ele precisa dessa mudança cultural de sair do modelo de remuneração por procedimento, que pouco importa o que aconteceu com o paciente, para um modelo de pagamento baseado em valor, em que você está interessado no quais são os resultados realmente de saúde, se aquele paciente melhorou ou não. That was started about 2 years ago, and we have involved around 9,000 our employees in creating new core values, so to say. And these core values are pretty much based on the strategy that value-based healthcare has. So we let them discuss what is important for them, what is important for the department, and what is important for the customers. And based on those 9,000 people's conversation to each other, we created new core values. The main issue is always, how is this going to benefit our patients? Value-based healthcare is a powerful instrument in actually providing live feedback to individual units performing surgery, in our case, total hip arthroplasties. Once individual surgeons in this hospital understand that some surgeons are performing better than others, then the major question for every single surgeon will be, what can I do in order to improve my own results? Of course. Aqui entra uma questão muito interessante que esse cirurgião ortopédico, ortopedista, comentando, né? E a questão de mensurar resultado, de você medir esses resultados,
ele permite que você tenha uma comparação própria entre os cirurgiões, não mais de baseada em questões qualitativas, mas em questões quantitativas, em quem que está trazendo o melhor resultado para o paciente de uma forma objetiva. E aí entra uma competição que pode ser considerada uma competição boa, que é a competição do que realmente importa, que é o melhor resultado do paciente. E não uma competição baseada em quem consegue mais horários numa agenda cirúrgica para ter mais procedimentos cirúrgicos, ou quem é mais popular com o chefe, ou qualquer coisa do tipo. Quando você tem uma mensuração baseada em resultados, desde que esses resultados sejam padronizados, com um ajustamento por risco, mostrando que existe uma estratificação em que cada paciente é comparado só com pacientes similares a eles e assim por diante, assim como são feitos nos estudos científicos mais rigorosos. Aí quando você tem isso, você permite uma boa competição no sentido de uma melhoria contínua. É como se você criasse um ambiente olímpico, né? Então você fala assim, ó, aqui é a ponto de partida da corrida e aqui é o ponto de chegada da corrida. Vamos lá, corre pessoal. Então, quando até o momento, na área de saúde, você não tem nenhuma linha de início, nenhuma linha de fim. Tá todo mundo correndo, cada um numa direção, falando que é o melhor corredor do mundo. Quando você coloca uma linha de partida e uma linha de chegada, você permite começar a medir tempo e começar a ter campeões olímpicos com benefício. Se você alinhou no que você está medindo, o resultado de saúde que seja bom para o paciente, seja um resultado que realmente parte para o paciente, você vai acabar tendo alinhando na corrida que você quer. Você quer que tenha a corrida que resulte na melhora do paciente ao longo do tempo. In a large hospital organization like this, where we have 16,000 staff, this is not done in one week. And we are still struggling in the beginning of our journey. I can see that we've come such a long way. We can do things that we couldn't dream about just a few years ago. And we want to continue this successful journey. We need to change. We have to change, and we have to change continuously. It's going to be part of the way we work. Business as usual is never going to be okay again. You always have to be able to change to improve care. Então aqui a gente tem uma história bastante interessante como envolve uma mudança cultural na organização, como envolve o exemplo da liderança e o comprometimento da liderança em realmente medir resultado e como isso é algo que é feito de forma incremental para que os resultados comecem a correr ao longo do tempo. Então, é algo que pode parecer óbvio para quem não é da área de saúde, mas não é na verdade. Nem todo hospital, nem todo plano de saúde, nem toda clínica, nem toda gestora de saúde, nem toda gestora de plano de saúde que é, na verdade, o melhor para o paciente, porque se eles quisessem realmente melhor, o que eles deveriam fazer? Deveriam medir esses resultados que realmente importam para os pacientes. Se você der uma olhadinha por aí, nem hospitais, nem clínicas, nem hospitais, nem grandes operadoras, muitas delas nem se interessam pelo assunto. Tem sim aquelas que se interessam, que a gente tem que olhar com mais cuidado, mas isso não é regra. Então, se você quer realmente o bem do paciente, então por que você não começa a medir, né? O que realmente importa para o paciente. Esse é o objetivo principal e para isso você precisa de uma mudança de cultura, um alinhamento da liderança até todos os profissionais que estão realmente frente a frente atuando com cada paciente. Esse caso da Suécia mostra um pouco disso para a gente. Sorgues is a very large university hospital. It is one of the very largest in Europe. It is the result of a three-way merger of three hospitals in Gothenburg, the second largest city in Sweden. Barbro Fredén, who is a clinician by training, came in into an organization where the focus had been, and I think rightly so, much on getting the financials in order. So she could add to that, how can we take this organization to the next step? Então aqui basicamente esse caso das festas tem a ver com um problema financeiro inicial e aí como utilizar os melhores recursos. Uma das soluções foi o valor em saúde. Increase the motivation of docs, the innovativeness of the team, bring innovation closer to patients and faster to patients. Value-based healthcare in one sense can be said to be very simple. But once you really start using it, it actually is a transformative concept, right? It changes how we think about organization, remuneration, etc. So, Sahlgrenska have been very successful, but I would also say it's quite early in the journey. Virtually every healthcare system really lacked a clear goal that was really connected to the patient.
we're starting to see amazing things happening in healthcare. So it's taken a while, but we're starting to move. And when you go to a country like Sweden, you know, that's very much of a socialistic kind of place, and you see the stuff they're doing, you know, it's just awesome. Aqui tem um ponto interessante também, que mostrando esses casos em mais de um lugar, com mais de um sistema de saúde, mostra essa... insinua pra gente essa possibilidade de VBHC, de valor em saúde, de ser possível fazer projetos em vários sistemas de saúde, em vários contextos, sejam ele clínicas, sejam ele hospitais, sejam ele grandes centros acadêmicos. Value-based healthcare is very much of freedom to the healthcare professionals, and it will, by then becoming transparent, also become freedom to patients to be able to choose more freely the care that is giving the best result to them. On one hand, more services are not always better, and on the other hand, simple cost reduction is not always better. I think. Aqui entra uma coisa muito importante que o John Mayer está falando, que é nem sempre mais serviço de saúde é melhor, né? Se aquele serviço estiver num momento inadequado, da forma inadequada, feito por profissional inadequado, para o paciente inadequado, aquele serviço a mais de saúde pode ser inadequado. E nem sempre redução de custos é melhor. Aqui entra uma coisa que é muito óbvia, que uma das coisas mais fáceis que qualquer administrador chega fazendo em qualquer organização é cortar custo. Tem muitos sistemas de administração que fala que custo é que nem unha, a gente tem que cortar sempre. E isso talvez seja aplicado para a área de saúde? Eu acredito que sim, mas com muito cuidado. Por quê? Porque você tem que cortar a unha verificando se você não está cortando o dedo junto. Então, o que é não cortar o dedo junto na área de saúde? É você medir o resultado de saúde que importa para o paciente. Se você está deixando de oferecer algum serviço que vai impactar e fazer com que aquele paciente não seja bem atendido, não esteja um bom resultado de saúde, então você está cortando um custo de uma forma burra. Está cortando o custo de uma forma inadequada. A gente tem que cortar custo? Com certeza, mas sempre, sempre. Antes de cortar esse custo, a gente precisa medir o resultado para a gente comparar se esse custo que está sendo cortado de forma inteligente. Porque senão, a gente está cortando a unha e o dedo fora. E cortar a unha e o dedo fora não faz sentido em termos de gestão e administração na área de saúde. A gente tem que cuidar, sim, da parte financeira, mas acima de tudo a gente tem que atrelar uma métrica financeira, uma métrica de resultado de saúde que importa para o paciente, para que a gente saiba como que a gente está atuando, se a gente está melhorando ou não ao longo do tempo. E essa, medindo desse jeito o resultado de saúde e o custo, a gente está medindo no final o valor em saúde. I think the key is to link your cost efforts with your quality efforts. And if we provide. Aqui, então o John Mayer falando, né, que o X da questão e a solução é vincular seus esforços de custos com seus esforços de qualidade, que aí tem a ver com os esforços de VBHC, de valor em saúde, resultados em saúde. By that value, we do the right thing, whether we are in a capitalistic system, in a socialistic system, or a government-run, budget-driven system, it's the same. The lesson maybe that we have learned that might be transferable to other teams is that you should be open. You should be open to the ideas of other people, and you should be open of quality measurement. Use data in a positive way, because you do it for your patient. And if you're not doing that, patients are now so aware, and they deserve the best treatment, that they will change the field of medicine anyway. I try to lean back and ask myself, if I would be a patient, what would you like to have? And to have outcome data, I'm very, very sure that the number one who will benefit from it will be the patient. Então aqui vem uma parte muito importante que o Roland da Martin Klein está falando pra gente, né? Que quem se beneficiará de tudo isso que nós estamos falando aqui, de valor em saúde, VBHC, é principalmente o paciente. You need standards for what to measure. Everybody needs to measure pretty much the same thing, at least at some minimum level. And until we get standards, we're not going to get the real lift off. Aqui é uma parte muito importante. Esses padrões que são fundamentais para a gente medir de uma forma padronizada, sistemática, metodologicamente adequada, a gente precisa desses padrões, desses standards.
E hoje em dia a gente já tem os standards que são internacionalmente aceitos, condição específica, com estratificação de risco para os pacientes, que são feitos pela ITOM. Então, se você for no site da ITOM, ICHOM, digitar no Google ITOM, ICHOM, você vai verificar que existem já os standard sets, as padronizações que o Porter está falando. Nessa época da entrevista tinha só algumas feitas, hoje em dia a gente já tem mais de 30 patologias e condições clínicas que respondem por mais de 80% de grandes partes das doenças que acometem qualquer população do mundo, padronizadas em termos de resultado em saúde, de forma internacional, por grandes especialistas nos vários continentes do mundo. That's the secret key. If you can measure those things really well, then you've got the key critical piece of information that you need to do lots of other things. But because it's so connected to what really matters, and I think all clinicians accept what really matters, it's happening. Então, assim, a chave que o Porter fala é realmente medir os resultados. Então, pelo menos segundo ele, isso faz sentido. E isso é a chave para a gente medir valor e começar a potencializar muitas outras inovações da área de saúde que vão permitir melhorias de processo. Mas a gente precisa dessa chave, que são os resultados, para verificar como que a gente pode fazer um monte de coisas de forma melhor. E aqui vem mais uma lembrança aqui do nosso Ernest Codman, que começou tudo isso lá em Boston já faz um tempinho. Então aqui está escrito que todo hospital deveria acompanhar todo paciente que ele trata por tempo bastante para determinar se aquele tratamento foi bem sucedido e para perguntar se não foi bem sucedido, por que não foi? Com vistas a prevenir falhas similares no futuro. Isso foi dito por Ernest Codman em 1914. Para mim, esse aqui é o fechamento com chave de ouro, lembrando do Ernest Codman, que foi ostracizado, que foi cancelado, hoje a gente chama de cancelamento isso, né? Na época dele, foi expulso do MD Age em Boston e hoje nós estamos retomando as ideias dele. Acho que vale a pena dar uma digitadinha no Google aí, Ernest Codman, saber um pouquinho mais sobre a vida dele. Ele basicamente, simplesmente defendeu, foi expulso do hospital por ter defendido que todo paciente deveria ser acompanhado depois de deixar o hospital para a gente saber se o tratamento foi efetivo ou não. O mais interessante de tudo isso é que se a gente for olhar a fundo, até hoje grande parte dos hospitais não perguntam se você melhorou. Eles perguntam o que você achou do tratamento e se você indicaria para algum amigo ou conhecido, o famoso NPS. Mas pouquíssimos hospitais estão preocupados com realmente o que você está sentindo, se você realmente melhorou. Essa frase do Codman, já se passaram mais de 100 anos, ela é extremamente atual. Espero que você tenha gostado desse vídeo, desse nosso comentário, desse review. Um grande abraço e até o próximo.